gosto de festa, evento, rodeio, shopping, gosto de cinema. E aqui em Linsol a gente não tem teatro. Bom, assim, um lugar específico para teatro não, mas tem cinema. E, assim, às vezes vem teatro, mas, assim, vem de fora, que dentro mesmo não tem. Eu gosto de ir ao cinema, teatro, só que aqui em Lins é difícil porque não tem teatro. Aqui eu estudo aqui em Lins. Aqui em Lins a situação dessas coisas culturais são muito precárias, mas com essa iniciativa do Sesc deve ser boa, posso ir lá hoje. Tem cinema toda semana, teatro, pelo menos uma vez ao mês a prefeitura traz eventos aqui para a cidade e eu sempre procuro estar prestigiando. O lazer é futebol, levar meu filho para as coisas da escola dele, é o que a gente faz. Eu gosto bastante de teatro, de música, mas aqui em Lins parece que está meio escasso, né? Vamos sim, nós vamos sempre que podemos no teatro, no cinema. É que aqui em Lins é mais escasso isso, né? Mas o que a gente pode fazer, a gente vai. Ah, eu adoro ir ao cinema, saio bastante. Gosto muito da roda de samba que tem. Ah, eu gosto de escutar música, ir ao cinema. Gosto, adoro ler livros, eu faço faculdade e a faculdade exige leitura de muitos livros. Bastante. Adoro ler muitos livros. Ah, eu gosto de ler a Bíblia, livros. Eu leio de tudo um pouco. Ah, eu gosto de livro mais voltado para a área da saúde. Microbiologia, ciências humanas. Ah, e são mais assim, livros de romance, comédia. Leitura também a gente tem o hábito de fazer em casa, né? Então a gente está sempre inteirando nos assuntos do dia a dia. Um livro que eu achei bem interessante, que chama Código da Inteligência. A galera aqui de Lins costuma bastante ir no cinema. O pessoal daqui de Lins incentiva bastante o esporte. Agora com o Horto Municipal de Lins também, com projetos de meio ambiente. Aqui em Lins, na verdade, a cultura é essencial, porque isso aí reeduca as crianças desde da infância, tem um crescimento e tal. Eu acho muito importante, muito evidente isso na cultura do ser humano. Ah, o cinema aqui teve dois, aqui em Lins. E uma época andou os dois fechados, aí agora funciona um. Vou quase todo domingo no cinema em Rio Preto, mas aqui em Lins, como o cinema não é muito atualizado, eu deixo para em Rio Preto. Teatro aqui eu nunca ouvi falar de nada. Mas falta teatro, cinema, que tem um cinema só na cidade, então eu acho que poderia ter mais variedade, porque a população procura, só que não, a cidade não oferece ainda. Que eu acho que está faltando para a nossa cidade um teatro, que faz a diferença um teatro, né? Acho que falta um espaço cultural aqui mais desenvolvido, para teatro, para música, para orquestra. Bem, eu acho bem interessante as pessoas terem o hábito de frequentar os teatros, cinemas, porque querendo ou não é uma forma da gente aprender um pouquinho mais, levar aí para frente a cultura, então é bem interessante dar apoio a essa área.